E aí, tudo bom? A gente agora vai sair dos lupoides e vai entrar nos graioides. É, o nome são esses mesmo. Os lupoides são cães que parecem lobos e os vulpoides são cães que parecem raposas. Alguns acreditam que é o mesmo gênero, tá? O mesmo gênero que eu digo assim, o mesmo tipo, que não existe vulpoide, só existe lupoide. E os graioides são esses aqui que são chamados lebreus ou galgos. E a gente vai começar pelo saluque, que é o galgo persa ou lebreu persa. Os árabes utilizam esse cachorro há séculos para caçar gazelas. Ao contrário dos outros cães de caça, como os terriers, os galgos eles correm atrás das vítimas, né? Porque para mim é cara que caça. Se não for para comer, ele está fazendo uma vítima. Então os galgos correm atrás. Eles caçam principalmente com os olhos. Apesar desse focinho comprido, o olfato deles não é a principal fonte de localização da presa. São os olhos. Por isso que eles têm os olhos bem grandes. Esse é o Saluki e esse desenho foi feito em 31/10/2013. Vou deixar vocês aqui com os detalhes dessa raça de cachorro.